Setembro é tempo de vindimas e desta vez foram os mais pequenos a realizar a grande tarefa. No âmbito do projeto Academia Dom Petis, cerca de 100 crianças com idades entre os 6 e os 12 anos regressaram às quintas do Dão, desta vez para vindimar. A Academia Dom Petis pretende levar os mais novos a ter um contato direto com os ciclos da terra e os principais produtos endógenos da região. Neste âmbito, as crianças têm a oportunidade de passar um dia na quinta, colocando-se na pele de agricultores, repórteres e de investigadores. No seu ano de arranque, foi escolhido o ciclo da vinha e, ao longo dos últimos meses, os petizes têm acompanhado o processo evolutivo desta cultura. Foi fixe, foi diferente. Uma experiência nova. Porque nós, como vivemos mais na cidade do que propriamente aldeias com isto, não estamos tão habituados a estar ligados a quintas. Já tinhas ouvido falar, não eras novinhas? Já. Tinhas ideia que era assim? Ou... Tinha uma pequena ideia. Não, primeira vez. Eu já, em casa dos meus avós, já muitas vezes. O que é que tu costumas fazer nas vendimas? Costumo cortar uvas também. Uvas? E depois já não me lembro mais. E tu, Raquel, o que é que tu achaste desta manhã? Eu achei gira, apesar de estar a carregar um balde cheio de uvas. Era pesado? Muito. Mas foi divertido. Foi. A Academia Dom Petis é uma iniciativa da Câmara Municipal de Viseu em parceria com a Escola Superior de Educação e a Escola Superior Agrária e surge no âmbito do programa Viseu Rural, com o objetivo de valorizar a terra bem como os seus produtos.